Assim, no verão quente, 69, 1969, em Viseu, e estive em terras de Viriato até aos 15 anos. E depois, aos 15 anos, vim para o Minho estudar, e pronto, praticamente por aqui fiquei. Os primeiros 3 anos da faculdade fiz em Coimbra. E depois regressei a Braga e pronto, e mantenho-me aqui, vou fazer 47 anos e sempre pelo Minho. Eu lembro-me que aquilo que eu gostava mais da escola era mesmo de 10 minutos ou um quarto de hora que eu jogava futebol antes das aulas começarem. O meu pai deixava-me um bocadinho mais cedo na escola e eu jogava um quarto de hora à bola e depois era o intervalo, eu gostava muito do intervalo. Foi muito interessante como é que depois a minha vida abraceia pela escola e pelo ensino, não sendo um aluno brilhante. Foi uma infância, acho eu, completamente normal, como os outros miúdos. Brincava muito na rua, lembro-me de jogar à bola, de fazer tropelias, de andar nos telhados, de pregar alguns sustos à minha mãe. Que é uma combinação de harmonia, uma combinação harmónica, e eu preciso, porque sou um bocadinho desorganizado, tenho uma agitação interior grande, então a música acalma-me e eu preciso dela também. Gosto de experimentar outras sonoridades, e também é importante eu experienciar e aprender, estar sempre a aprender. Para mim isso é muito importante, estar sempre a aprender. Isto é uma guitarra que pertence a um dos maiores construtores de guitarras em Portugal. Isto é uma guitarra extremamente rara. Isto é um Manuel Cardoso. Isto é uma guitarra mesmo muito, muito, muito difícil de arranjar. Manuel Marques foi um dos maiores mestres que nós tivemos também da guitarra portuguesa. Levou-a para o Brasil. Aliás, esta guitarra esteve no Brasil durante muitos anos. E pronto. E agora voltou ao país de origem há uns anos. E eu tive a felicidade de a comprar. E tenho uns milhares de euros em guitarras. Tenho mais 6. Tenho também do Grácio. Pronto, gosto de colecionar estas coisas. Entre outras. Tenho outras paixões e outras colecionismos. Se calhar não é muito interessante agora falar mais. E a carros. Estive no seminário, estive num convento em vários. Por isso é que eu saí de casa aos 15 anos, saí cedo, e pronto, isso fez de mim, deu-me um ar contemplativo da vida. Eu, se não tivesse fé, era um homem muito mais fraco, muito mais fraco. Eu não me preocupo muito como é que vai ser o meu dia amanhã, eu coloco isso nas mãos do Pai, e pronto, e avanço sempre, e não há problema, e se tiver que voltar atrás, eu acredito que Ele está comigo, e isso dá-me uma força enorme. Eu ia dizer quase monstra. Isso dá-me uma força muito interessante. Eu gosto muito de comunicar, gosto muito de ensinar, gosto muito de partilhar, muito mesmo. E isso talvez tenha a ver, essa talvez seja uma das razões pela qual eu sou professor, que eu gosto muito de partilhar o conhecimento. O professor é exatamente esta pessoa que partilha, e gosto muito de ver os alunos a crescer. Gosto particularmente de acompanhar também o trajeto dos meus alunos. Eu gosto do teatro sentido,
Eu gosto daquele teatro em que, quando nós vemos um ator do andaime, tu vês que ele sente por dentro. Há verdade no movimento dele. Há verdade no sentir. E é este tipo de teatro que eu gosto. Eu gosto de um teatro profundo, de um teatro da vibração interior. Hoje, cada vez mais, as pessoas não se tocam. Não, há uma frieza, porque pode ser mal interpretado. E no teatro isso está... Nós trabalhamos muito isso, essa proximidade corporal. Gosto mais de dirigir, gosto mais de encenar. Gosto mais da parte da cenografia. Quer dizer, gosto mais de estar no bastidor porque há muito mais trabalho, não é? Eu faço maquiagem aos atores. Eu faço a parte... Dirijo a parte também ligada aos figurinos. A parte da encenação. O dirigir. Há muito mais trabalho. Eu não tenho muito tempo livre. Eu sou sempre uma pessoa muito ocupada. Teres uma ideia, do ano passado trabalhava 40 horas na Câmara. Era encenador de uma companhia de teatro. Era presidente de um clube na primeira divisão nacional. De voleibol feminino. Este ano vamos às competições europeias. Há 15 dias ganhámos a Supertaça em Portugal. Portanto, estás a dirigir um clube que tem um orçamento elevadíssimo. Portanto, não sobra muito tempo estes três projetos. Depois, entretanto, ainda estive na Santa Casa da Misericórdia, no Conselho de Administração. Ou seja, sou muito ocupado. O meu tempo livre será para dormir, praticamente. O resto... E depois formação... Eu não tenho muito tempo. Não tenho tempo livre. Esse é o meu objetivo, deixar marcas, porque isso seria muito egocêntrico, quase. Seria egoísta da minha parte. Eu faço para deixar marcas, para que os outros lembrem de mim. Não é isso que eu quero. Aquilo que eu quero é que os alunos tenham experiências fortes. Essas experiências vão marcar os alunos, mas são as experiências, não é o meu trabalho. São as experiências. Eu convido os alunos para participarem, para estarem, e depois cada um vive à sua maneira. Uma escola que ensine só a ler, escrever e contar é uma escola pobre. Porque há uma escola que deve ensinar também a fazer com que o mundo seja melhor, olhar para os outros. Aquilo que eu dizia um bocadinho, a descentrarmos o nosso foco, que não só em mim, nos outros também. Os outros precisam de mim. E eu acho que se houvesse uma maior sensibilidade exatamente para o outro, o nosso mundo, se calhar não tínhamos esta gente toda em trânsito. Não tínhamos os problemas que temos de falta de humanidade que temos hoje no mundo. É impressionante que nós, à medida que vamos avançando, estamos à espera de mais humanidade e nem sempre ela aparece. Sou Diogo, tenho 16 anos, ando no 12º curso de Ciências Socioeconómicas, especialista da disciplina de Educação Moral e Religiosa, mas dá de uma forma completamente diferente, no sentido em que nos prepara para a vida, dá-nos cultura, mas também consegue encontrar a religião nas coisas mundanas, no cotidiano, e, portanto, procura no cotidiano Deus e transmite-nos esses ensinamentos.